Lo scrittore è un'opera gigantesca composta da una sedia alta 10 metri e da un tavolo largo 7 metri e 50 centimetri e alto 11 metri in acciaio e legno con un peso che va oltre a 4 tonnellate. L'opera celebra la solitudine dello scrittore. Lo scrittore, estraniandosi alla sua realtà, rimane solo al tavolo su cui lavora. L'opera si trova al Parco di Monza ed è una creazione di Giancarlo Neri. Gente, aqui no parque caminhando, já faz horas que eu caminho, já até cansei. Mas aqui eu vi uma escultura que tem um escritor. Então uma mesa com uma cadeira gigante. Eu tô indo lá para ver. Vamos lá comigo curiosar. Ali está o monumento. Mas vamos nos aproximar muito mais ainda. Aqui estamos nós bem pertinho. E esse monumento é meio gigante. Muito interessante mesmo. Bom, eu nunca tinha visto um monumento, uma mesa e uma cadeira desse tamanho. Vamos nos aproximar mais. Do escritor para vocês. Gente, é muito grande mesmo. Só para vocês terem uma ideia, olha como é gigante tudo isso aqui. Uma maravilha. Esse foi o vídeo de hoje, espero que você tenha gostado. Se gostou, deixa um like e escreva aqui embaixo nos comentários o que você achou dessa maravilha de arte que é essa mesa gigante. Deixe seu like, deixe comentário. A gente agradece quem ficou até o final e até o próximo vídeo.